acho muito importante que se levante a bandeira da adoção, que a gente fale sobre esse assunto, porque ele tem que ser a primeira opção e deveria ser a única. Eu que sempre cresci numa casa que teve cachorros, que sempre gostei muito de bicho, de observá-los e de aprender com a sabedoria deles, venho passando pela experiência de dividir e de compartilhar minha vida com uma gata, uma felina, que se chama Coelha, há mais ou menos 2 anos. Acho muito importante que se levante a bandeira da adoção, que a gente fale sobre esse assunto, porque ele tem que ser a primeira opção e deveria ser a única, deveria ser uma regra e não uma exceção. Porque ao adotar um animal, você salva esse animal dos maus tratos, da fome, da vida na rua e você oferece para ele amor, família, uma família e muito carinho em troca. E além disso, você também cede a vaga que ele ocupava em algum abrigo, em alguma instituição, para que outro animal seja resgatado e assim a gente possa fazer uma corrente de oportunidades para que todos os bichos sejam amparados e tenham muito amor, muito carinho e possam encontrar uma família. Eu sempre costumo brincar dizendo que a coelha, a minha gata que me adotou, e não eu que a adotei, porque é muito grande a importância dela na minha vida mesmo. E a maneira como a gente ensina e aprende uma com a outra. Então, para mim, adotar é mais, porque amor não tem preço.